Bom, olá pessoal, bem-vindo, eu sou Dan Robson, mas nada, já deixa aquele like no vídeo, se inscreve no canal. Rapaz, demorei um pouquinho pra fazer os vídeos, mas porque eu quis jogar muito, muito, muito aqui Duvire, então vou trazer um monte de dica pra vocês, a gente vai fazer uma série assim, sabe, sequencial, pra mostrar um pouquinho sobre Duvire, beleza? Então, senta minha pipoca, eu vou dividir o vídeo aqui, acho que umas 5 ou 6 partes, tá? Pra poder falar tudo certinho sobre os itens que tem aqui, as coisas escondidas, tá, os puzzles, beleza? Então vamos aí, seguir o vídeo, meu amigo, antes de mais nada, né? Já deixa o likezinho no vídeo, se inscreve no canal e pronto. Para começar aí, Duvire, tem as polêmicas de Duvire, né? Porque é o seguinte, aqui, paradoxo de Duvire. Você não precisa de maestria, tá? Se você criar a conta, você pode já vir direto para Duvire, tá? Então, tem um lado bom e um lado ruim, né? Porque é o seguinte, sabe um lado ruim que eu achei de Duvire, para quem vai começar a jogar? Você não dropa Endo, você não dropa mod, você não pega nada. Só realmente a história, né, em si, não sei se vale a pena. Tem as armas, né, mas eu não sei a maestria. Que assim, meio estranho, porque assim, dúvidas, você não tem drops, assim, de coisas que vão ser benéficas durante o jogo em outras missões. Porque ali você tem o quê? Basicamente só tem a arma, né? Um aprendizado, talvez? Bom, eu se fosse criar uma conta do zero, eu faria a jornada de Duvire, né? Faria umas missõezinhas, mas focaria mais em fazer o circuito normal que a gente já conhecia. Beleza? Então, fica aqui. Então, fica a dica. Então, a gente faz aqui a jornada já concluir. Beleza? Então, Duvire, não precisa de nada. Nenhuma maestria você faz. Bom, vamos falar um pouquinho sobre a situação nossa aqui. Tá? Eu já fiz algumas coisas. Você vai ter esse navegador aqui em cima. Beleza? Depois de fazer a jornada. Vai ter aqui, gente, ó, medo. Vai ter umas. Vem alegria, tá? Vai vir aqui umas mudanças no gráfico, é legal. E mais, agora eu não lembro, eu não vi nenhuma diferença assim de farm, algumas coisinhas. Mas se tiver alguma coisa diferente aqui, deixa aqui no comentário o que influencia no jogo essa parte de medo, alegria, essas coisas, beleza? Bom, a gente tem aqui a versão no aço, tá? Mas eu não vou fazer no aço por enquanto. A gente vai comentar só com vocês a versãozinha normal, tá? Então a gente vai focar aqui, ó, nessa primeira parte do vídeo, focar sobre aqui Duvire, bem a parte do meio, show? Uma maneira de você também estar acessando dúvida, gente, é pelos seus aposentos. Quer ver, ó? Deixa eu clicar. Eu posso vir aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês por aqui, ó. Você pode vir aqui também, ó. Só que aí, pra isso, tá? Quem for novato, vai ter que liberar Zariman, tá? Aqui em Zariman, tá? Aqui em dormitórios também tem, vai ter tipo um armário aonde você pode acessar dúvidas direto, beleza? Caso você não tenha feito a nova guerra e várias jornadas, você não vai ter acesso aqui à dúvida, tá? Mas ficou esse navegadorzinho aqui, onde você pode clicar nele e ir direto para Duvire. Meu jogo tá solo e vou explicar para vocês o que que tem aqui interessante. Show? Vamos lá. Rapaz, tá bonito, viu? Tá bonito, só que eu tô achando isso. Eu queria que tivesse algum farm de mod. Pode ser até mod simples, né? Mod indo, né? Algumas coisas assim que. Porque se você viaja em. Se a gente vai em Pacetos, em Deimos e Fortuna, que são mundos abertos como aqui, a gente tem um farm de alguns itens, né? É que aqui passa numa. Uma história meio que, né, um pesadelo misturado com o passado, com o presente, umas coisas assim. Talvez por isso que eles não tenham trocado nenhum tipo de farm, mas seria interessante. Show! Bom, o que vai acontecer, gente? No meu caso, tá? Vamos falar um pouquinho sobre. Aqui, ó. Isso é importante para vocês entenderem aqui, ó. Essa parte aqui, certo? Deixa eu só apertar o Q aqui. Não, deixa eu apertar o Q aqui, ó. Eu vou pular isso aqui por enquanto, mas só pra não ficar atrapalhando no vídeo. Seguinte. Você vai começar aqui, tá? O que é interessante? Você, mesmo que você não tenha os warframes, não tenha as armas, ele te dá para você jogar os warframes meio que ele faz aleatório, né? É tipo uma seleção aleatória de warframes para você jogar e as armas mesma coisa. Então você não precisa se preocupar com os warframes, nem com as armas e nem com os mods que são aplicados nessas armas dentro do warframe também. Show? Bom, o que a gente vai fazer aqui, ó? Primeira opção que a gente vai ter aqui, quando estiver jogando, você vai ter aqui uns wireframes. Talvez você só tenha três, beleza? Então aqui eu tenho aqui, ó, um Oki, eu tenho aqui um Ashe, tá vendo? Tem uma Ivara, tem um Caliban e tem aqui uma Banshee. Rapaz, tá triste pra vir aqui, viu? Show! Eu vou pegar aqui talvez o Caliban. Eu acho que eu vou pegar o Caliban, tá? O que acontece? Na sua seleção aí, gente, você vai ter apenas três. Conforme você vai subindo aqui o seu sindicato, eu já mostro pra vocês que é sindicato, você vai conseguir fazer o quê? Você vai ter mais opções, beleza? Então eu vou pegar aqui, acho que o Caliban. Vou pegar um pouco de frente, tá? O que aconteceu aqui? Eu selecionei o nosso warframe, tá? E posso também vir trocar, ó. Vem aqui, ó. Posso ir pro Loki, tá vendo? Você troca o que você quiser aí. Show? Vamos lá. Onde Loki ficar invisível?
mais fácil, tá? Aí o que acontece? Aqui, ó, se encostar na maquininha aqui, ó, vai ter como configurar. Se você clicar no primeiro mod, ó, esse aqui é o mod padrão. Se você não tiver o personagem, não tiver os mods, ele já te põe os mods pra você. Show? Aqui eu vou escolher um aqui, ó, de sobrevivência. Tá? Que já tá buildadinho. Vou deixar esse aqui pra mim jogar. Certo? Põe aqui, para aqui, ó. Certo? Esse aqui é o meu warframe, né? Que meu nosso lock. Certo? Agora, ele vai me dar uma sequência de armas aqui, tá vendo? Eu tenho aqui, rapaz, que é a minha ruim, isso aqui. Tem um arco. Vou pegar essa aqui, ó. Ferrote. Tá? Essa arma aqui, ó. Eu consigo dar tiro, ó. Nossa, mas é só aqui, né? Certo? Beleza? Aí vou pegar minha melee. Vamos lá. Aqui é uma outra missão. Outra arma aqui, ó. Caçoar. Cliquei aqui, ó. Tá vendo? Tá com uma meleezinha aqui na mão. Certo? Se você vir aqui, ó. De novo, ó. Na arma. Apertar F, ó. Tá vendo, ó? Essa arma aqui eu não tenho buildada. Tá vendo, ó? Nem tenho ela direito, ó. Então eu já usei aqui os mods que são padrãozinho dela, tá? E se eu vir aqui nessa arma aqui. Que tá no cantinho, rapaz. Tá só aqui, ó. Tá vendo? Apertar o F de novo aqui, ó. Essa eu já tenho buildadinha, então eu vou usar. Eu posso usar essa parte aqui, ó, modos normais. Mas se eu tiver já uma buildzinha, você usa ela. Show? Põe aqui para aqui. Com isso, pode ver. Olha em cima, ó, que interessante aqui em cima, ó. Tá? Eu tenho aqui em cima já, ó, tá vendo? Ó, o meu lock, a arma primária, a arma secundária, a minha melezinha. E agora eu vou selecionar uma secundária. Rapaz, tá ruim a minha secundária, hein? Tem uma Viper aqui. Acho que vou dessa Viper aqui. E é uma Viperzinha aqui, ó. Tá? É mais secundáriazinha. Aperto F aqui. Eu também não tenho build. Vou pegar essa padrãozinha aqui também, certo? Então aqui selecionou o quê? Selecionei meu warframe e as três armas, tá? Ó, minha arma primária. Ó. Que é essa arma aqui, tá? É um... Posso dizer, um cajado que atira, certo? Aqui tem uma pistolinha, certo? Ó, minha pistolinha, minha Viper. E minha melezinha perto E. Beleza? Então escolhemos aqui já o que vai jogar. Bom, deixa eu mostrar aqui por etapas, certo? Aqui, gente, tá? Você vai ganhar uma espada, certo? Que foi essa daqui. E vai ter aqui uma outra sequência de espadas pra você tá comprando. Mas vai ficar no vídeo pra mais tarde pra vocês entenderem, beleza? Bom, interessante aqui, ó. Que eu já descobri aqui, ó. Aqui no estábulo, vamos mostrar o que eu vou fazer pra vocês aqui, ó. Deixa eu achar um estábulo. Cadê os cavalinhos? Cadê o cavalinho? Aqui, ó. Certo? Aqui tem os cavalinhos, certo? Aqui, você quer a opção de vocês pintar ele, ficar tudo bonitinho, tá? Mas que interessante aqui, gente, ó. Aqui no fundo, aqui, ó, que legal, ó. Ele pulou aqui, vai ter uma janelinha escondida aqui, tá? Olha lá, ó, que interessante aqui, ó. Uf, viu? E aqui tem, ó, um easter egg aqui, ó, tá? Da nossa Digital Extreme. Vai passar o nome, eu não cheguei até o final. Depois eu vou tentar ver se já tem alguma coisa até o finalzinho aqui, tá? E não sei. Não sei se são só as letras, mas por enquanto vou ter, deixar pra você descobrir aí, falou? Então tá aqui no cantinho aqui, ó. Deixa eu achar essa passagem aqui. Rapaz, agora me confundiu aqui, ó. Tá? Então você, ó. Dentro do estábulo vai ter uma janelinha aqui, ó. Tá vendo ali, ó? Show? Bom. Que mais temos aqui, ó? Ah, e o mais importante aqui, ó. Vou mostrar essa parte aqui, ó. O que você vai fazer? Você vai farmar aqui alguns recursos. Aqui dentro de próprio Duvire, certo? E entre eles, você vai farmar intrínsecos. Intrínsecos, tá? Que ele vai, nessa mesa aqui, você vai estar upando eles, certo? Vai até o 10. Pode perceber que eu tô com 3 em 3, certo? Então o que eu tô fazendo? Se você upar o oportunismo, que é o principal, vai upando ele pro máximo que você puder, o que acontece? Você vai ter mais opções. Você vai começar a jogar agora, você tem 3 warframes para você escolher. Como a partir do 7, o estoque de aqui agora, tá? Com 7 intrínsecos aqui, se eu me engano, você vai ter já as 5 opções lá, tá? Então eu tô fazendo uma sequenciazinha aqui. Opa, ó, tô com 300, hein? É, vamos upar. Essa aqui também, vai. Olha aqui, ó. E o que é interessante? Quando eu liberar aqui, ó. Que é interessante, ó. Olha aqui, ó. Quando eu chegar no level 10 isso aqui, né? Acho que eu até deixo no 10 hoje, viu? Vou deixar no 10 aqui, porque acontece, ó. No 10, eu vou ter aqui o Stalker, tá? Então eu trago um videozinho pra mim, pra vocês, falando sobre o Stalker aqui. Show? Bom, vamos falar um pouquinho sobre a missão lá fora, tá? Vamos lá pra lá fora. Vai ser bem curtinho essa parte aqui. Porque aí depois eu faço o segundo vídeo. Aí dá pra você colocar aqui, ó, deixar mais bonito e tal. Tá, então vamos na missãozinha aqui, ó. Aqui eu vou dar umas dicas pra vocês, tá, gente? Fica aqui, ó. Bom, primeira coisa que você tem que saber aqui, tá? O que acontece? Pra chamar o cavalo, você aperta o 1, certo? O que é legal você estar usando o cavalo, gente? Vai ter umas partes no mapa que vai ter alguns itens,
Quer ver? Ó, tá isso aqui, ó. Isso aqui, ó, esse item aqui, ó, ele vai aparecer no mapa, certo? Se eu apertar um agora aqui e sair do cavalo, ó, o que vai acontecer? Ó, tu pode perceber que no minimapa, lá em cima, tá vendo, ó? Esse item aqui mesmo, ele não aparece no minimapa, ó. Ó, pode ver lá. Olha lá em cima do cantinho, lá, tá vendo? Não tem, ó. Apertou o cavalo, ó lá. Vai aparecer no minimapa o item, quer ver? Ó, já tá aqui no minimapa, tá vendo aqui, ó? Certo? Então eu costumei agora usar bastante o cavalo. Qual que é a ideia, gente, ó? Que vai ser bem interessante pra vocês também, tá? Vai ter um monte de baú. Aí, assim, eu prefiro jogar sozinho. Qual que é a dica? Chama um amigo seu pra jogar em dupla, tá? Ou se tiver usar o Discord, tá? Porque vai ter aqui uma coruja, vai ter um puzzle, né? Que é um quebra-cabeça, aonde vão ter que usar duas pessoas. E sem comunicação, com pessoa aleatória, fica muito complicado jogar dessa maneira, tá? O que você vai fazer? Pra você ficar forte, o que acontece? O level dos inimigos, tá? Você vai ficando forte, só que os inimigos não acompanham o seu level. Você vai ficando cada vez mais forte, e os inimigos vão ficando cada vez mais fracos, entre aspas, tá? O que você faz se você tiver dificuldade? Você vai fazer as missõezinhas mais simples. Porque assim, aqui no jogo ele mostra lá, conduza o seu reflexo até a luz, certo? Só que assim, eu não preciso fazer as missõezinhas agora. Eu posso ir ficando forte, pra não ter problema de morrer aqui, tá? Pode perceber lá que eu tenho 400 de vida, beleza? Essa aqui em específico, o que que é? É pra recolher umas ovelhinhas aqui, ó. Deixa eu sair aqui pra você ver, ó. Vou vir aqui pra dar o X, ó, certo? Ele vai pedir pra recolher umas ovelhas. Tem várias missões, tá, gente? A mais simples é você achar o baú, tá, ó. Posso reuni-los. Vamos aqui, ó. Vou apertar aqui, vou de cavalo mesmo, ó. E vou procurar aqui os... Ó, se eu quiser... Então, ó, que interessante. Dois pulinhos, ó. E aperto, ó, dois pulinhos, ó. E apertei o shift também, tá? Com isso, ó, eu posso voar. Tá vendo aqui, ó? Fica mais fácil até pra localizar, ó. Certo? Ó. Eu tenho que pegar três ovelhinhas pra ele aqui, ó. Vou descer aqui, já achei uma mesmo, né? Aqui, ó. Certo? Olha lá. Aí você vai fazendo o quê? De cavalo mesmo, é só encostar nela aqui, ó. Ela vai descendo, tá? Vou até levar até o círculo lá, ó. Vamos lá, cavalo. A gente vai virar aqui um... Vou fazer só umas três missõezinhas pro vídeo ficar longo, tá? Certo, olha lá. Beleza? Vamos achar mais um. Vem aqui, ó. Dou um pulinho aqui, aperto shift, ó. E aperto A. Então eu tô voando. Pra localizar os... Ali, ó. Outro ali, ó. Deixa eu ver se ele tá aqui. Tá, um tá ali, ó. O bicho tá ali. Mas olha que interessante, ó. Isso aqui, gente, vai pegando recurso, tá? Ó, vai pegando recurso. Apertei um de novo, tô no cavalo. Vou empurrar mais a ovelhinha lá. Dá um tiro, né? Vai, bora. Vamos. Assim a gente vai guiando ela até lá. São três, né? Vamos, corra. Vamos. É, bora. É só você, Luiz, a Mel veio fazer isso? Dá um tiro lá na bunda do bicho? É? Bora. Olha lá, você também, opa, tem mais um. Ah, não. É. Vamos lá. Vamos. Já levamos dois de uma vez só. Vamos lá, seu pangaré. Vamos. Ah, não, bota lá. Vai. Oxe. Vai, tô te falando. Aí, boi, pronto. O que vai acontecer, gente? Agora eu vou explicar uma coisa importante pra vocês, tá? Vou apertar um aqui pra sair do cavalo. O que vai acontecer? Cada missãozinha que você fizer, cada puzzle, cada coisa que você fizer no jogo, vai aparecer isso aqui, ó. Decreto. É decreto. Nossa, que agora enrosquei. Decreto, certo? Você vai apertar o Q, tá? No Q você vai escolher. Como você tem uma pistolinha, e você tem a melee e a pistola. Aí você vê o que você quer no comecinho, tá vendo aqui, ó? Causar mais dano a inimigos afetados por dano glacial, eu não tenho ainda. Tá vendo? Aqui, ataque corpo a corpo imbuído de com fogo. Okay, ó. Ataques corpo a corpo serão imbuídos com fogo e causarão 50% de danos ígneo. E eu vou pegar essa aqui. Ou acertos críticos causarão mais 40% de dano. Aí eu vou pegar por enquanto isso aqui, certo? Com isso eu vou ficar um pouquinho mais forte, tá? Por isso que eu falo pra você, não se preocupa de fazer missãozinha agora no comecinho. Vai tentando achar esses puzzles, essas coisinhas aqui. Vamos ver se eu te acho mais alguma coisinha. Ele vai ter, ó, aqui, ó, que legal, ó. Achei já, um baú, certo? O baú, geralmente ou vem um inimigo forte pra você matar, não dá pra você matar sozinho. Ou é só que eu gosto de decodificar, ó. Ó, matar o inimigo aqui, ó. Pega o 4, curtindo fumaça, ó, tá vendo? Fica mais fácil, ó. Certo? Ó lá, certo? Vamos falar um pouquinho sobre as habilidades que ele tem aqui, gente. Eu esqueci de falar pra vocês, né? Tá. Ó, mais aqui, mais um decreto. Aperto aqui o Q de novo. Ao receber dano, não quero. Seu primeiro disparo, também não. Cada terceiro ataque do corpo a corpo, isso é interessante. Fornecerá 20% de dano para cada inimigo afetado por efeito status dentro de 20 metros. Isso aqui é legal. Também, tá? O que a gente tem aqui na nossa habilidade? Tem um, certo? A gente aperta, usa o cavalo. Beleza? O 2, certo? O 2
e vai te direcionar pra missão. Mas, eu fosse você agora no comecinho, eu focaria em ficar jogando aqui essas partes aqui assim, ó, e ficar um pouco mais forte. Mas se tiver dificuldade, ou quer fazer rápido, tá? Aperta o 2, essa setinha aqui vai direcionar você até lá o ponto. Ó, que interessante, ó. Deixa eu tá com outra coisinha aqui. É mais um? Mais outro apareceu, ó, mais outro, tá? E o 3 recupera sua vida, certo? Quando estiver morrendo, você aperta o 3, tá? E aqui você usa o quê? O 4, que vai fazer isso, ó. Cortina de fumaça. Beleza? Você quer que eu de novo pra trás do bicho? Não, né? Não, não. Certo? Com isso que eu vou fazer aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo pegar aqui mais umas coisinhas pra vocês aqui, ó. Deixa eu ver se eu acho uma corujinha. Só pode fazer uma coruja. Ah, uma dica, gente. Eu aconselho você deixar o jogo bem alto e tirar a música. Ó, aqui já tem uma coruja, ó. Vamos lá, vamos fazer só uma corujinha, tá? Que é um pouquinho mais chato isso aqui, ó. Seguinte, você vai encontrar no jogo, tá? As corujas, tá? Cada coruja dessa tem um tipo de sequência. E você vai ganhar também uma moeda de coruja. E no final, se você juntar 50 dessas moedas, você vai comprar uma corujinha de enfeite pra sua nave. Show? Ó, então a gente tem um U, um O e um Vzinho, tá? E o puzzle, eu vou fazer uns vídeos depois com vocês longos sobre isso aqui, tá? O que acontece? Você vai descobrir aqui, ó. Aquilo é um ponto, tá vendo? Ó, vendo? Ó, ali já é um ponto, viu? Tá vendo? Você vai colocar lá, ó. Dá um tirinho. Esse não. Esse acho que não é. Ó, deixa eu ver se esse aqui. Ó, o primeiro já foi feito, tá vendo ali, ó? Certo? Pra ver até que ficou meio branquinho assim. Agora tem que achar mais dois. Pra achar, você pode fazer perto do cavalo aqui, ó. E dar uma voadinha. E aí você dá uma bitoiada, tá vendo? Ó, outra coisa interessante também que eu achei aqui, gente, pera aí. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Além disso, deixa eu pousar aqui. Ô, cavalo, vou apertar um aqui, ó. No mapa, você vai achar isso aqui também, gente, tá vendo isso aqui, ó? São esses... como chama aqui, ó? Ó lá. Desvendar. Clicou, tá? Ó lá. Ilha do Vigia. Rapaz, pega tudo de uma vez só. E deu 5 intrínsecos também, ó, lá no cantinho, tá vendo? Bom, deixa eu apertar aqui um de novo. Vou ver, tentar achar aqui o que essa corujinha tá pedindo. Deixa eu voar de novo aqui. Vamos ver se eu acho aqui, ó. Aqui lá que eu achei, né? Ó, tem outro aqui no cantinho, tá vendo ali? Aqui embaixo tem outro, tá vendo? Ó, tá vendo aqui, ó? Ó ali, ó. Um aqui, tá? O que é aquele lá? Esse jogo você tem que fazer bem na manhã, viu, gente? Ó, não. Não. Olha. Me deixa em paz, bicho. Olha. Sai pra lá. Aqui é só apertar o E, tá? Matar o bicho. Deixa eu voar aqui. Pra voar, você dá um toquinho no shift, tá, gente? Ó. Dá um toquinho no shift. Quando você dá um pulo, você aperta o shift, tá? Vamos lá. Deixa eu pousar aqui. Aperta um, sai do cavalo, tá? Vamos ver o que é aquilo lá, ó. Apertar ali. Rapaz, isso aí, vou ter que ver o que é isso aqui. Vamos ver. Calma que às vezes dá uma enrolada mesmo, porque esse aqui eu nunca tinha feito ainda não. Deixa eu ver aqui se eu consigo pousar aqui. Tá. Apertar um aqui, sair. Esse aqui é diferente, hein? Esse aqui. Apertar aqui? Não. Tem um que você tem que empurrar, entendeu? Esse aqui é complicado, hein? Ih, você caiu, tá vendo? Eu caí e me machuquei. Aperta o 3 pra recuperar. Vai ter alguma outra coisinha aqui, ó. Vamos ver onde que tem aqui. Ah, ó lá, tem mais um ali, ó. Tiro ali. É, qual que é esse aqui mesmo? Eu tinha esquecido? Tá, esse aqui é o O e o V. Deixa eu por cima aqui. Vai ser mais fácil. Vamos ver se tá por aqui, dá pra acertar. Esse aqui dá pra acertar por aqui, ó. Tem cada um diferente um do outro, hein, gente. Parece que tá ao contrário, né? Esse aqui é o O. Agora tem que ligar o negocinho ali, né? Ele não tem aqueles pulinhos aqui, ó. Tá aqui. Esse já tinha feito lá. Agora por que eu não consigo aqui de novo? Ele ligou aquele lá? Falta só, tá vendo aqui, ó? Ponto 2 já foi. Rapaz, eu tô tentando achar esse aqui vai demorar um pouquinho, hein? Tá.
Vamos dar uma voada de novo pra ver se tem alguma coisa escondida aqui. Ah, peraí, deixa eu ver aqui dentro, né? Eu tenho que olhar aqui dentro também, tá? Vamos baixar pra ver. O que temos aqui? Tem nada aqui? Esse aqui eu não tinha visto. Calma, filho. Tá, mas não é com você não, eu só tô só olhando aqui. Você podia ligar a tomada lá pra mim, né? Pra eu ver o que tem lá. Ó. Ó, toco aqui no shift. Agora isso aqui eu descobri como que aciona, tá vendo? Ah, tem um mecanismo ali, ó. Pera aí. Pera aí, quer ver se eu consigo olhar sem cair. É. Tem um mecanismo ali, né? Pera aí. Aperta um de novo. Continua caindo, aperta um, ó. E vem com a bala, tá? Ó. Viu? Deixa eu dar uma bisoiada aqui. Aqui eu já usei, certo? Agora tem isso aqui. Será que eu tenho acertado nisso aqui? Não. Deixa aqui por trás, né? Eu não vi nada aqui por trás. Calma, filho, não fica bravo comigo, não, que eu tô tentando descobrir como que abre ali. Opa, apertei errado. Tá meio com força, tá meio com força, hein? Calma, cavalo. Aqui, ó. Não tem como empurrar isso aqui, né? Tem um mecanismo aqui também, tá vendo? Mas isso aqui não tem, é só o ponto de... Isso aqui eu não tinha feito ainda, aqui, viu? Vou deixar dar um pulinho aqui de novo pra ver. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui pra cá. Acho que não tem nada aqui. É... Rapaz, eu tô gravando um vídeo, né? Aí essa corujinha aqui tá meio de osso. Ó, aqui eu já fiz. Pior que tem... É, isso aqui eu acho que vai ser difícil, hein? Isso aqui eu não lembro, não, eu não fiz uma vez isso aqui. Mas eu vou deixar do mapa aqui depois. Tem alguma coisa aqui dentro? Pô, você podia dar uma ajuda pra mim, né? Dar uma dica? Aqui não. I've seen them. The black eyed. Tô dando tiro aqui pra ver se eu acho alguma coisa, mas. Deve ter algum mecanismo. Agora pode ser aqui dentro, né? Né? Eu acho que deve ser aqui dentro, mas. Bom, para o vídeo não ficar longo, gente. Bom, o que acontece? Aí depois você desvendou o terceiro. Aqui não. Aqui, ó. Ai, rapaz. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Era aqui, olha lá. Peraí. Tá os... Ah, rapaz, ó. Vamos lá, achei aqui, hein? Cadê o outro? Esse aqui sim. Opa! Só isso. Ah, rapaz, pronto, olha lá. Eita, você viu? Cadê? Vamos verzinha. Ah, pronto. Deu trabalho, hein? Você vê como tem que ficar olhando? Não tinha feito isso aqui, tá vendo? Então você vê que aqui, ó. Já deu a rotaçãozinha dos três, ó. Sei como o mapa é. Falou, gente? Bom, vou apertar o P aqui, pra fazer avião aqui, ó. O que acontece, gente? Com isso, a gente tá formando o quê? Intrínsecos, beleza? Eu vou continuar a missão aqui. E no finalzinho, a gente vai estar fazendo aqui. Vou deixar bem forte esse personagem, tá? E aí vou matar o boss. Tem um boss aqui, tá? Então ainda hoje eu trago o vídeo de como se matar o boss. Beleza? Vou deixar também que eu tô com 409 de vida. Deixa eu apertar o 3 aqui. Tá, tô com 150 de vida. Eu vou continuar aqui, sendo mais forte, fazendo as missõezinhas assim, em geral. E vou trazer o vídeo na sequência de como, como matar o boss, beleza? Pra não ficar muito longo aqui, senão a gente vai ficar aqui... Geralmente eu fico uma hora ou duas, falou? Deixa aqui no vídeo. E depois que acabou a missãozinha, você vai estar pegando seus intrínsecos e upando lá no seu personagem. Mas aí eu mostro direitinho, no final desse... No próximo vídeo de ainda hoje,
como que mata o boss aqui da missãozinha. Falou? Deixa o like no vídeo. Até daqui a pouquinho, hein? Deixa até daqui a pouquinho. Até mais. Valeu. Tchau. Ainda hoje. Até mais. Tchau.